com Ailton Medeiros. Durante 57 anos, funcionou aqui a Companhia Jauense Industrial, a Fiação. Ela foi fundada em 1948 pelo empresário jauense Sebastião Camargo. Na época, ele já era um bem-sucedido empresário no ramo da construção civil, mas ele queria gerar empregos para os trabalhadores da terra natal dele. E deu certo. O complexo têxtil chegou a ser o maior empregador da cidade com 7 mil colaboradores. E o município fez a doação de áreas para a empresa crescer mais ainda. Mas a decadência têxtil desativou tudo em 2005 e o complexo acabou vendido a um novo grupo empresarial. Hoje, os galpões abrigam empresa de ônibus, unidade educacional da USP e outros negócios. Agora, até as ruas, entre as áreas doadas no passado, estão voltando para o município. A primeira rua a ser aberta e devolvida para uso da população foi esta aqui, que liga a Avenida Frederico Ozanã àquilo que era a parte interna da Fiação. A Rua Humaitá, que vai do contorno ao centro, e a Paissandu, no sentido oposto, também foram liberadas. O mesmo vai acontecer em breve com a Riachuelo. Tudo com asfalto novo, calçadas, postes e iluminação pública feitos pelos novos proprietários. O que ficou atrás dos muros da Fiação por décadas volta aos poucos a fazer parte do dia a dia da população jauense. Para H, para quem exige a verdade dos fatos.